O Estado da Arte de hoje faz um resgate, uma busca pela Curitiba indígena e negra que abriu a cidade para todos os povos. Povos que vieram antes da imigração europeia e fixaram raízes no artesanato, promovendo tecnologias, compartilhando a espiritualidade e costumes que também desenharam o nosso jeito de ser. E é por isso que esse Estado da Arte visita dois pontos da cidade pouco conhecidos. O Parque Histórico da Aveninha, no Bairro Alto, que remete ao início da história de Curitiba com a lenda do cacique Tindiquera. E a Praça Zumbi dos Palmares, no Pinheirinho, que marca a força da cultura negra, homenageando o ícone da luta contra a escravidão. Hoje, nós vamos conhecer a presença sutil e constante de uma Curitiba que já começa indígena no próprio nome. E com a ajuda do Centro Cultural Humaitá, saberemos por que estamos na capital mais negra do sul do país. Fiquem com a gente, porque o Estado da Arte de hoje, que abraça as expressões dessa Curitiba que sempre foi indígena e negra, já está no ar. A presença indígena em Curitiba significa não apenas olhar para trás, para a história, mas sobretudo entender que Guarani, Xitás, Caigangues, entre as várias etnias indígenas que povoam o Brasil, sempre fizeram parte dos ambientes urbanos. O Estado da Arte começa a sua jornada onde Curitiba teria dado os seus primeiros passos, aqui no Bairro Alto, no Parque Histórico da Aveninha. Aqui no Parque da Aveninha nós temos a estátua em homenagem ao cacique Tindiquera. O mito fundador da cidade de Curitiba diz que o líder dos indígenas Tinguis teria mostrado um local seguro para o início da cidade de Curitiba, que é o Marco Zero, que fica bem em frente à Catedral de Curitiba. Mas o fato é, né, Juvina, que outros povos indígenas sempre habitavam essas terras, sobretudo os caigangues aqui no primeiro planalto em Curitiba, né, Juvina? Ah, já habitavam bem antes, né? Bem antes dos portugueses chegarem aqui, né, os europeus, né? Bem antes, essa terra sempre foi nossa, né? E já existiam os caigangues, os guarani, já existia esse povo, né, os povos indígenas, né, em Curitiba. Curitimbá é um nome indígena caigangue. E o que significa, o que ele quer dizer? Então, Curitimbá quer dizer sim, na língua do caigangue, apressa-te, tem várias maneiras de interpretar ele. Apressa-te que eles estão vindo. Como diz o Tindiquera ali, ele está indicando que está. Apressa, fuja, que estão vindo. Curitimbá. Aqui em Curitiba já vivia os povos caigangues, guaranis e outros povos também, de outras etnias, já viviam aqui no Planalto, né? E aí foram se retirando. E eles foram devorando, devastando, como acontece até hoje, né? Que você olha para um canto e só vê desmatamento. Então os indígenas caigangue foram indo mais profundo, mais para trás, foram indo, foram se afastando. E aonde que está hoje Curitiba, né? Tudo devastado, mas são poucos que conhecem, né? Eles não falam da história, da vida real dos indígenas, né? Juvina, você, além de massoterapeuta, também é artesã, que
que vive do seu trabalho, que tem conhecimento em ervas medicinais, né? Conta um pouco para a gente como o artesanato Kaigang, ele realmente demonstra e explica o modo de vida da nação Kaigang. O que, que você tem a dizer a esse respeito? Então, o artesanato, assim, para nós indígenas, é muito importante, porque a gente já nasceu, né, aprendendo com os nossos pais, né, com a nossa família, com a mãe, né, o pai. O pai fazia um cesto, a mãe faz balaio. E essas coisas importantes, né, do povo Kaigang, né? Nossos balaios, nosso artesanato, cada trançado tem um significado, né? Tem tudo isso também dentro da cultura Kaigang. Assim, num piscar de olhos, nós chegamos na primeira aldeia indígena urbana do sul do Brasil, que é a Cacalhaporã, que fica no bairro do Campo do Santana, aqui em Curitiba. E nós estamos com Elias, que é guarani, que é professor aqui na aldeia, né? Elias, uma das grandes heranças indígenas, a gente pode dizer que é o vocabulário. Palavras que dão nome a frutas, verduras, rios, localidades nesse país inteiro. É grande parte dessas palavras que vem lá do tronco do Tupi-Guarani. Não é isso, Elias? É verdade. Até que... apesar de ter várias etnias, né, com o seu próprio dialeto, com a sua própria escrita, né, seu modo de falar, o Tupi, Guarani, onde na verdade é uma língua que quase todo mundo consegue entender. Né? Tem o Guarani Mbuá, tem o Tupi, Guarani, que foi citado agora, tem o Guarani Nyandeva, tem o Guarani Awá. Então, esse é um tronco de onde se espalharam, né, para várias localidades. Na verdade, a gente está ensinando as crianças a aprender a escrever, porque a maioria nasceram aqui, as crianças aqui dentro da própria aldeia. Então, elas já têm a primeira língua que eles vão começar a falar, né? Na verdade, seria o Guarani, tanto o Kaigang, que aqui tem, o Ixetá também, né? Então, eles já começam a vir aqui na escolinha, já para aprender as letras, né, que é a pronúncia. Já você pode ver que vários lugares aqui, até aqui dentro de Curitiba, tem nomes que vêm do Guarani, né, São Paulo também, descendo até Rio de Janeiro. Aqui no, perto de Curitiba, a gente tem Mandirituba, Tatuquara aqui, que é o nome Guarani, que vem do Tupi também, né. Então, Tatuquara aqui, que é o bairro aqui onde a gente está, que é, na verdade, se for traduzir, seria Toca do Tatu, né? Por algum motivo, né? Alguém ouviu algum indígena falar e acabou adotando esse nome por Tatuquara. Mandirituba também, né? Que é um nome indígena, que mandi, na verdade, é um peixe, né? Que vive numa toca também, né? Parecido muito com o bagre, mas ele é meio que é pintado, né? Então, né? Tem Paranaguá, que significa grande rio, em Tupi seria, né? Para nós, uma tradução já um pouquinho diferente, tipo os Buá-Guarani, né? E aí, enfim, tem vários nomes aí. Que Curitiba? Gente, Curitiba, na verdade, assim, tem uma outra palavra que eu acho que puxa um pouquinho mais para o Kaigang, mas para nós, Curitu significa muitos pinheiros, são vários pinheiros. Então, quer dizer que aqui era um lugar que existia muito pinheiro, araucárias, e com o tempo o homem branco desmatou, né, e se acabou, ficou só o nome. Meu nome é Albert, eu sou da etnia Xetá. Meu nome em Xetá é Anguaca, que significa arara vermelha. Na década de 50, 60, os Xetás viviam na Serra dos Dourados. Eles eram um povo muito, muito bravo, sabe? E foi poucos que conseguiram chegar até eles, né? Então, aí na década de 60, por aí, começaram a entrar nas nossas terras, explorar nossas terras e
foram dizimando o nosso povo. Albert, o artesanato, ele representa um modo de vida, também, além de explicar o modo de vida, é um conhecimento que se passa de geração para geração. Sim. Né? Você está com o cachimbo na mão, o que isso representa no modo de vida do Xetás, a importância dele? Se puder exemplificar um pouco, o que isso diz sobre a própria religiosidade, espiritualidade do Xetás? Então, é isso que é bom comentar, né? Porque como eu falei para vocês que a gente é um povo assim, muito parecido com o Guarani, a gente aqui na Cacaneporã, como a gente não tinha nenhum, digamos assim, uma influência do que era a nossa religião, a gente começou a se apegar nos Guaranis que tem aqui, né? Nos movimentos indígenas, né? Eles são muito parceiros nossos. E aí a gente começou a aprender a fumar o cachimbo, né? Que eles falam que dá uma limpa a alma da gente, né? E eu fui aprendendo isso com eles. E eu sei que os ancestrais, a gente vão, né, dando mais força pra gente, né? E é assim que eu fui aprendendo com eles. Curitiba sempre negra. As heranças da negritude curitibana voltam à nossa memória a partir da Linha Preta. Um roteiro turístico que acontece no centro histórico da cidade revela que ser afro e curitibano, no fundo, são a mesma coisa. Agora o Estado da Arte está nas ruínas de São Francisco, no bairro que inclusive leva este nome de São Francisco, um local que tem uma importância turística, histórica e cultural muito importante aqui em Curitiba, e é um local onde a gente pode notar, né, Candeeiro, uma participação muito importante dos negros na construção das cidades no Brasil, né? Sim, Gabriel, sim. A presença negra aqui em Curitiba, né, os afro-curitibanos, eles estão aqui há muito mais tempo que a população europeia, né? Esse espaço em especial, as ruínas de São Francisco, né? Eu cresci aprendendo que isso aqui era arquitetura colonial portuguesa. Hoje nós sabemos que isso aqui não é arquitetura portuguesa, e sim arquitetura vernacular africana, né? Esse espaço, ele é um portal entre a Curitiba antiga e a Curitiba contemporânea, né? Cada pedra dessa daqui foi colocada por um negro, foi colocada por um homem negro, né? Aqui não tem só força física, aqui tem tecnologias africanas. Essa taipa de pedra, né? A forma que foi feita. Aqui é um espaço de muita memória, memória dessa população afro-curitibana, dessa população afro-paranaense, né? Aqui em 1829, essa igreja, São Francisco de Paula, funcionou como Câmara de Vereadores. Poucas pessoas se lembram disso. E curiosamente é a mesma data que aqui embaixo, a 100 metros, aqui 100 metros mais para baixo aqui, nós temos a Igreja do Rosário dos Homens Pretos de São Benedito. E bem nessa época, aqui acontecia também as congadas curitibanas. E o que são as congadas curitibanas? É a coroação dos Rei Congo. Essa festa, uma festa que tem uma memória incrível, durava mais de 21 dias. E é justamente no ano de 1829, quando os vereadores ocupavam a Câmara de Vereadores, foi feita uma lei que proibia os nossos batuques há 190 anos atrás. Quando você procura na memória da cidade, você vai encontrar o primeiro retrato de Curitiba, que é de Debré, de 1827, que é justamente um homem negro livre, 1827, né? E está aqui justamente trabalhando na construção, né, dessa maravilha, né, da arquitetura paranaense, né, desse trabalho de preto. É, dá para dizer, Candeeiro, que as ruínas de São Francisco, elas fazem parte de um roteiro, é um roteiro chamado Linha Preta, que é uma criação do Centro Cultural Humaitá, que catalogou 21 pontos da cidade que fazem de Curitiba a capital mais negra do sul do Brasil, não é isso? Sim, a Linha Preta foi uma das formas que nós encontramos de traduzir diversos fragmentos que nós fomos encontrando, né? Essa Linha Preta está se desdobrando numa coisa que nós estamos chamando de trilhas afro-paranaense. Então, a gente fez esse primeiro trabalho aqui, no centro histórico. Aqui nós temos 21 pontos, mas isso ainda está se ampliando mais, porque isso ainda vai lá para o Sítio Cercado, isso vai lá para o Boqueirão, isso vai lá para o Barigui, né? Porque ali também se pegava ouro, né? Agora em fevereiro, Candeeiro, a gente teve o Carnaval, né? Mais uma edição do Carnaval. E é sempre bom lembrar que há mais de 30 anos aqui em Curitiba, quem realiza a abertura do Carnaval é o bloco Afoxé,
né, que traz muita capoeira e que também traz as bênçãos do samba, do candomblé e da umbanda, né? Essa é uma tradição que o Bloco Afoxé, ele abre a avenida para que o carnaval possa acontecer num referencial simbólico muito forte, né? Sim, o candomblé, o que é o Afoxé? O Afoxé é a religião na rua, é o candomblé na rua. A rua tem dono e a religião vem fazer referência ao dono da rua. Na nossa fé, né, nós respeitamos o dono da rua. E quando acontece essa manifestação, ela é mais antiga. O primeiro afoxé é de mil, não de Curitiba, o primeiro afoxé do Brasil é de 1895. Nós precisamos levar em consideração que em 1829 já proibiam os nossos batuques. Quando você pega a cultura da capoeira, lembrando que a capoeira é um patrimônio da humanidade, está em mais de 200 países, não é qualquer coisa. Quando você vê um balanço ali, é a bateia, né? É o facão que cortava a cana, era a bateia que pegava o ouro, era a enxada que carpia. Porque quando se fala em cultura do negro, nós falamos de trabalho. Nós não podemos romantizar a escravidão. Quando se fala em cultura, nós estamos falando de trabalho. Então o afoxé vem para a rua com toda essa bagagem, vem com maracatu, vem com capoeira, vem com candomblé, vem com umbanda, vem limpando a avenida para que o cortejo seja, que os três dias de carnaval, eles sejam feitos em paz, em harmonia. Então a linha preta vem trazendo esses fragmentos, né, revisitando a memória da cidade, e é surpreendente. Surpreendente a quantidade de informações que nós encontramos. A cada sábado, um sábado por mês, nós abrimos a linha preta para toda a sociedade, para toda a comunidade. Está aberto também, as pessoas podem agendar, né, a visita à linha preta. As escolas, né, nosso foco é nas escolas, principalmente nas escolas públicas, podem fazer esse agendamento. Existe um mapa, né, da linha preta, existe um site, uma página. Qual é o endereço? O endereço ali, você pode encontrar isso no informativo Maitá, né, .wordpress, ou na linha preta também, .wordpress. Você vai encontrar as informações necessárias. Curitiba indígena, Curitiba negra. Conhecer um pouco mais das expressões dos povos afros e indígenas não é apenas se reconciliar com o passado, mas entender que o hoje e o amanhã serão tão afro e negros como sempre foram. A ignorância e o preconceito é que vendam os nossos olhos. Nos acompanhe nos canais oficiais da UFPR TV, no Instagram, no Facebook e no YouTube. O Estalo da Arte de hoje vai ficando por aqui, mas a gente se vê no próximo programa. 3, 2, 1. Calma aí, ó, celular aqui. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Vamos lá. Hoje nós vamos... Errei. Mais uma vez, tosse, calma, homenageando o ícone da cultural enorme aqui em Curitiba e... Opa, esqueci o texto. Calma aí. Opa, o texto escapuliu. Errei o texto, abri mais os olhos. Aô! Quase.